O último grupo de peixes que a gente vai ver são os osteictes, né? Então, ictes a gente já viu significa peixe e osteum, osso, né? Então, se a gente lembrar lá os osteoblastos, os osteoclastos, né, da histologia, então uh, vai ser fácil, né? Ícteos, peixe, osteum, osso. Osteictes, os peixes ósseos, né? São os peixes. Uh, que tem esqueletos ósseos, né? são os peixes aí mais modernos que a gente tem aí nos nossos rios e mares aí hoje. Né? Eles também, os osteíctes também formam o maior e mais diversificado grupo de vertebrados. Mais da metade das espécies de vertebrados que existem no mundo fazem parte desse taxon aí chamado de osteictes. Tá? Então é um grupo bastante importante, bastante diversificado. Eles, sim, diferente dos condrites que ocupavam mais o ambiente salgado, os osteíctes estão tanto nas águas salgadas. Quanto nas águas doces, salobras aí, uh, e até nos aquários das pessoas. Né? Uh, olhando a nossa figurinha, o Osteicte aqui, ele já tem um formatinho um pouco diferente, mas é um formato de peixe. Né? Ele temos aqui uma nadadeira, a uh, primeira nadadeira dorsal, uma segunda nadadeira dorsal, nadadeira caudal, nadadeira anal, nadadeira pélvica. Né? Eu botei só uma aqui, mas tem uma outra do outro lado, e nadadeira peitoral. A grande novidade evolutiva aqui dos, uh, dos osteictes é justamente uh, a presença do opérculo ósseo. Né? Então, se nos desenhos anteriores, né, nos condrictes, a gente sempre tinha as fendas faríngeas ou fendas branquiais. Uh, aparecendo né, um conjunto delas, agora os osteíctes têm associado ao crânio deles uma tampa óssea, né, um opérculo ósseo que protege a câmara branquial e agora os arcos branquiais vão ser uma estrutura interna com uma abertura diferente. Né? Então uh, se tornou mais protegida ali a câmara branquial, uh, onde então esses peixes uh, fazem a respiração. Voltando à nossa figura aqui, a gente tem uh, uma nadadeira pélvica, né, aqui a forma ancestral tinha essa nadadeira pélvica próxima à cloaca do animal, né, então próxima a pelvis. Né. os tubarões e raias têm um órgão copulatório associado então, a, a esse orifício, né, a cloaca associada à nadadeira, então ela sempre tem que ser próxima a isso, mas os peixes ósseos não, os peixes ósseos podem mudar né, a posição dessa nadadeira pélvica, ela pode ser lá atrás, como no, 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 no peixe ancestral, né? Mas ela pode vir mais para frente, pode estar até abaixo das nadadeiras peitorais e eventualmente pode estar até à frente das nadadeiras peitorais. Então, os peixes ósseos têm uma diversidade de formas bastante grande e essa diversidade de formas se reflete também na posição dessa nadadeira uh, pélvica ali, que pode estar desde lá próximo à cloaca do animal até próximo ao queixo do animal. Ela pode todo o ventre do bicho, ela pode se movimentar. Uh, alguns autores, em alguns livros, vocês vão encontrar o nome dessa nadadeira como nadadeira ventral também. Mas o mais correto seria a nadadeira pélvica mesmo. Ela é homóloga aos membros pélvicos, né? Ou as pernas aí dos vertebrados. Tá? Então, mas para ficar mais didático, vamos botar ela num lugar intermediário aqui no nosso, no nosso peixinho uh, exemplo aqui. Uma outra nadadeira que pode estar presente ou ausente é a segunda nadadeira uh, dorsal. E a nadadeira dorsal pode ser uma só, bem grandona também. E ela também pode voltar a uma condição ancestral de unir a nadadeira peitoral do, dorsal 1, um, a 2, a caudal e a anal. Pode ser todas uma única. E todas as nadadeiras podem faltar também em algumas espécies. tá Então uh, varia bastante a forma do corpo aí, uh, dos peixes ósseos. ok Então nós temos como novidade evolutiva o opérculo ósseo. Né? E agora, outra novidade evolutiva que vai aparecer, né? eu tirei. Então, agora tirando né, a linha lateral, tirando a linha lateral e essa nadadeira peitoral aqui, para eu facilitar os próximos passos, eu vou começar a fazer umas vistas internas. Tirei a linha lateral e a nadadeira peitoral. E agora eu tenho um trato digestivo ali em verdinho. Né? Então eu tenho aqui a boca do animal, faringe, os arcos branquiais vão estar tá aqui protegidos pelo arco branquial. Aqui eu vou ter estômago e intestino. Para simplificar, então aqui um tubo uh, com um pouco de curva, mas um tubo liso, tá? Uma novidade evolutiva que vai aparecer agora aqui é que embriologicamente nesses animais, nos peixes ósseos e nos osteíctes aparece não uma, mas duas uh, invaginações do esôfago desses animais, uma de cada lado, formando um tubinho. Com o passar do desenvolvimento, uma delas regride e só permanece uma desses tubos. Na ponta de um desses tubos continua invaginando e forma uma vesícula, né? forma uma bexiga, que a gente chama nos peixes de bexiga natatória. E nos vertebrados, nos vertebrados terrestres, a gente chama de pulmão. É o mesmo tipo de estrutura. Quando se descreveu esse nome, a bexiga natatória nos peixes, não se conhecia que ela era homóloga aos pulmões aí dos vertebrados terrestres. Então, embrioma, embriologicamente, e, e, e evolutivamente é o mesmo órgão pulmão e bexiga natatória. O que acontece aqui nos nossos peixes é que embriologicamente aparece uma invaginação, aparecem duas, uma regride, a outra permanece e depois aparece a bexiga. Na maior parte dos peixes mais antigos permanecem essa condição aqui, com uma bexiga ou pulmão, com um canudinho que leva ao esôfago. São chamados peixes que podem ter. Pulmões e fazem um pouco de respiração pulmonar também, né? O peixe beta, né? Que é muito comum em lojas de aquário, porque você pode comprar um, um, um aquário muito simples, sem oxigenação, sem nada. Você põe ele ali e ele consegue uh, tirar oxigênio do ar, né? Todo mundo que já teve um peixe beta. Observe, e vocês também quando forem numa loja de aquários e tiveram oportunidade de ir na casa de um amigo que tem um peixe beta, dá uma olhadinha, ele sempre vai até a superfície e dá uma engolida de ar. Ele vai lá e chupa um pouco de ar e joga nessa bexiga natatória, que vai fazer uh, um armazenamento de oxigênio ali e ele consegue extrair né, com vasos uh, sanguíneos ao redor dessa bexiga natatória, consegue extrair oxigênio para o sangue dele, né, ou seja, oxigenar os tecidos dele a partir do ar que tem uh, na bexiga natatória. Então, vários peixes primitivos têm esse tipo de situação. Tem um grupo de peixes chamados de peixes pulmonados, inclusive um grupo chamado de dipinói, de dois pinói, pneumos, né? De ar. Então, dois pulmões, né? Que em vez de regredir um dos dois tubinhos, eles permanecem, continuam evoluindo e formam dois pulmões, e esses bichos, claro, são parentes aí dos vertebrados terrestres, né? são aí uh, próximos dos, dos vertebrados terrestres, mas na maioria dos peixes modernos, esse tubinho, né, que liga a bexiga natatória ao esôfago, ele desaparece né, e a bexiga fica isolada. Então, a maior parte dos peixes conhecidos modernos uh, tem a bexiga isolada. E daí a gente chama ela de bexiga natatória. Né, e não, ela não, não, tem, não recebe nome de pulmão nesse caso. Quando ela está ligada, ela pode chamar de bexiga natatória ou pulmões, né, porque ela faz as duas funções. Função da bexiga natatória original era armazenar. Uh, então, oxigênio, né? armazenar gases aí dentro do corpo desse animal e outras funções que elas assumem depois é a é função de flutuabilidade. Né? Então, ela vai fazer uma flutuabilidade positiva ou negativa, vai auxiliar o peixe na movimentação vertical dele uh, na coluna d'água. Ou seja, quando ela enche um pouco mais de ar, esse peixe tende a subir sem fazer força né? e ela esvazia um pouco de ar ele tende a afundar sem estar fazendo força para isso ele consegue o corpo dele então manter a flutuabilidade bem tranquila né o que a gente chama de flutuabilidade neutra né ele também consegue fazer isso ok os osteictes, uh, né Podem possuir ou não, né? Sua é, bexiga natatória ligada, mas os, na base da evolução dos osteíctes, a gente já vê dois tipos de peixes diferentes, né? Os dois subgrupos dentro de osteíctes, um deles é chamado de actinopterige e o outro sarcopterige. O que significam esses nomes, professor? Actinopterige, vamos dividir, actinos significa raios, né? Hipterus, asa asa ou nadadeira, né? Asa ou nadadeira pode ser usado também, né, esse pteros aí, né? Então, uh, a são as nadadeiras raiadas. Então, se a gente observar aqui na figura, as nadadeiras, principalmente as nadadeiras pares desses animais têm um ou mais elementos basais uh, onde temos inserido musculatura e a partir desse nós temos raios. Né, que divergem de um ponto central aqui e dão sustentação às nadadeiras desses animais. Né. Esse é o grupo de peixes que teve o maior sucesso de todos os vertebrados. Mais de 20 mil espécies de peixes conhecidas da ciência têm esse tipo de natação. Né? Esse tipo de nadadeira que gera é muito eficiente uh, para a natação. Né? Ela consegue fazer várias manobras, é muito leve, precisa de muito pouca irrigação, né? então é um, é um tecido que é barato e funciona. Ou seja, ele é bom e barato. Né? Então funciona muito bem. E a maior diversificação de todos os vertebrados são peixes desse grupo. Aí dos actinopterige, uh, com várias linhagens aí que vocês vão estar estudando uh, nos capítulos indicados, né? E o outro grande grupo aí de peixes, uh, de peixes ósseos, são os peixes sarcopterige. Pterige, mais uma vez, ligada à nadadeira, né? asa ou nadadeira, e sarco significa carne, né? ou nadadeiras carnosas. Como é que é essa nadadeira, professor? Essa nadadeira, diferente da dos actinopterige, a nadadeira do sarcopterige tem um eixo central e a partir desse eixo central é que saem os raios né uh, que dão sustentação à nadadeira tá mas e o que, que tem a carne a carne vem junto com esse eixo central até dentro da nadadeira e essa nadadeira ela também funciona para nadar muito bem mas esse tipo de nadadeira ela também foi muito eficiente para ajudar o bicho se apoiar no fundo e caminhar no fundo ele tem uma nadadeira que não serve só como um aerofólio ela serve como um membro ou como um proto-membro dos animais vertebrados terrestres. E é justamente nesse grupo uh, dos animais sarcopteriges, que temos animais pulmonados, temos animais aí com dois pulmões, né, o grupo de que é o grupo irmão aí dos tetrápodos, né, dos vertebrados terrestres, uh, e também é o grupo que tem esse tipo de nadadeira aí que favoreceu né, a conquista do ambiente terrestre. Né? O pulmão favoreceu o animal a respirar. Uh, no ambiente terrestre, né? favoreceu a transição para o ambiente terrestre e esse tipo de nadadeira carnosa também facilitou aí, uh, a transição né? para o ambiente terrestre, aí, uh, no sentido de, de que esses bichos pudessem caminhar fora da água. Né? Além disso, uh, nós temos alguns tipos de nadadeiras caudais, né? agora falando tanto de agnatos, como condrictes e osteictes também. O tipo de nadadeira caudal mais basal que aparece é essa nadadeira caudal dificerca. Aqui em laranjado, então, eu tenho o final do corpo do bicho. Aqui em branco tracejado, eu tenho a coluna do bicho. E aqui eu tenho a membrana, né, com raios dérmicos. Então, o vertebrado, né, o, o, o vertebrado ancestral lá já tinha isso, né, os raios dérmicos sustentando a membrana. Esse tipo de nadadeira dificerca aqui, ela aparece... Uh, já aparece sem raios lá em com raios invertebrados, elas permanecem lá nos peixes agnatos, nos fósseis, nos viventes, elas aparecem em gnatos tomados, né? então os primeiros tubarões e raias. E alguns tubarões e algumas raias ainda têm mais primitivos, ainda tem esse tipo de nadadeira. Os primeiros osteictes, os osteictes mais basais, também têm esse tipo de nadadeira. E tanto em condrictes como em osteictes aparecem um segundo tipo de nadadeira que é um pouco mais eficiente para a natação. Esse segundo tipo de nadadeira é a nadadeira heterocerca, que eu já tinha falado lá nos tubarões. Então a coluna do animal tem um desvio para cima, né? Então no cerco superior ou no lobo superior dessa nadadeira que é mais forte, né, e geralmente maior do que o lobo inferior, né? Então essa nadadeira que é uma nadadeira chamada de heterocerca, né? Aparece aí nos tubarões, aparece nas raias e aparece em alguns peixes uh, osteíctes, aí uh, intermediários, aí especialmente o grupo dos condrostei aparece aí esse tipo de nadadeira, né? Um outro tipo de nadadeira ainda é heterocerca, mas já com a coluna não indo até o final e uma cauda tendendo a ser mais homogênea né, na força de, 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 de propulsão que ela pode exercer, é uma outra nadadeira heterocerca que vai aparecer em alguns, uh, no grupo dos uh, actinopterige e é né, um grupo aí uh, que já tem essa nadadeira nova, né, por isso neo, novo, pteros, nadadeira, então ele já tem essa nadadeira nova e o tipo de nadadeira caudal mais moderno é a cadadeira nadadeira cerca, onde a coluna fica aqui, ela acaba aqui no pedúnculo caudal, de onde partem raios divergentes, ou seja, a coluna não faz mais parte da nadadeira, né, nesse sentido aqui. Então, uh, nesses dois primeiros casos, temos uma membrana que é externa ao corpo e aqui né, o corpo vai até o fim das nadadeiras.